técnico Gersinho, depois da derrota do Brusque para o Coritiba por 4-0, não resistiu à pressão e acabou sendo desligado do time do Vale. Marcelo Nunes conta tudo pra gente. Muito boa tarde. Oi, Manchão, um abraço para você, boa tarde para você, para todo mundo que acompanha o Clube da Bola no estado de Santa Catarina nesse sábado. Sabe aquela máxima no futebol que é mais fácil trocar apenas uma peça do que todo um elenco de jogadores, do que todo um grupo ou vários jogadores, vários atletas? Exatamente isso que aconteceu com o Brusque nessa semana, né, Mancha? Com a saída do técnico Gerson Testoni, a nota que foi divulgada na última quinta-feira falando que a decisão foi em comum acordo entre o agora ex-treinador e também a diretoria do Brusque Futebol Clube. O Gersinho Testoni não resistiu à sequência ruim do clube na Série B do Campeonato Brasileiro, 9 jogos sem saber o que é uma vitória e depois da goleada sofrida no meio da semana para a equipe do Coritiba, que lidera em muito bem a Série B do Campeonato Brasileiro. Foi 4-0 para o Coxa lá no Couto Pereira, o que, digamos assim, foi a gota d'água, o ponto final nessa passagem do Gerson Testoni no estádio Augusto Bauer. É claro que o Gerson Testoni se despede com moral, com o torcedor, inclusive nas redes sociais a gente viu muitas manifestações do torcedor prestando homenagens, falando de carinho também com o treinador, que é o técnico que mais vezes comandou o Brusque em toda a história, né? O Gersinho, que chegou a princípio como auxiliar técnico, foi ficando, provando seu valor, provando seu trabalho e levando o clube até a segunda divisão do Campeonato Brasileiro. Talvez tenha sido o momento de mudar, afinal de contas, de vez em quando a mudança faz bem, né, Mancha? Novos ares, novos momentos para esse grupo de jogadores, quem sabe com um novo treinador. Brusque ainda não confirmou o novo técnico para essa sequência da Série B. O Brusque só tem compromisso no dia 17, jogando contra o Vitória pela Série B do Campeonato Brasileiro. Boa sorte ao Gerson Testoni, com certeza é questão de tempo para que ele se posicione novamente no mercado de trabalho dos treinadores, já que vem com um bom currículo, com um bom histórico, com esse trabalho fenomenal que fez no Brusque, e o Brusque sabe que a partir de agora é se reencontrar com a Vitória o quanto antes, né? Aquele começo de campeonato foi fundamental para que se criasse uma gordura, essa gordura já foi para o espaço faz tempo e agora o Brusque tem que focar na permanência da Série B do Campeonato Brasileiro. Volto contigo, Mancha. Daqui a pouquinho estou de volta para falar de Marcílio Dias. Até já. Até já, Marcelo. Até já, Xará. Vamos fazer um giro rápido com os nossos comentaristas, com os nossos convidados. Ouvi uma entrevista do Gersinho Testoni na quinta-feira, o dia que ele foi desligado do Brusque, e o nosso amigo Rui Guimarães perguntou para ele: Gersinho, você saiu ou te tiraram? E ele, muito elegante, falou: olha, tá saindo muita coisa na imprensa, eu nem vou comentar, mas eu não pedi para sair. Fábio Machado, era o momento certo, criar o tal fato novo, ou o trabalho do Gersinho o garantia nesse cargo de técnico aí, confirmava o cargo dele? Olha, Mancha, eu escrevi na coluna digital e na coluna impressa essa semana sobre o Gerson Testoni, né? Eu disse que ele é a menor das vítimas aí nessa sequência de 9 jogos em que o Brusque não venceu. Mas ele faz parte da roda viva do futebol, né? E como falou o Marcelo, alguém teria que pagar por isso, alguém teria que criar um fato novo. E no futebol costuma-se criar esse fato novo. Agora, o saldo de tudo isso aí é o trabalho do Gerson Testoni. Ele escreveu a história no clube, totalmente desconhecido de mim. Eu não conhecia o trabalho do Gerson Testoni. E simplesmente 2 anos num clube, né? Com acessos, conquista de uma Recopa Estadual, é um vice-campeonato estadual. Porque o problema do Brusque é com essa sequência, né, começou a criar uma preocupação muito grande de que o Brusque estaria brigando contra o rebaixamento. Mas vamos ser honestos, o que surpreendeu tudo no Brusque esse ano foi aquela arrancada excepcional de 3 ou 4 vitórias na sequência, deixou o Brusque inclusive na liderança. Mas o passo do Brusque, a realidade do Brusque é isso mesmo, é brigar contra o rebaixamento, e aqui não é nenhum desrespeito não, eu tenho o maior carinho pelo Brusque, mas nós estamos falando em pé no chão, nós estamos falando em orçamento, então é isso, criar um fato novo. Agora é claro que ele foi demitido, essa questão aí de comum acordo, Mancha, isso aí nós vamos ter muito no futebol brasileiro, porque saindo com um comum acordo é como se não fosse uma demissão, então o clube ainda pode contratar um outro, é aquela regrinha que fizeram no começo de ano nos campeonatos brasileiros, as séries A, série B. Então nós vamos ouvir falar em muito comum acordo, que não existe comum acordo nenhum, né? É uma forma aí de burlar essa lei. Se vai dar certo, eu não sei, aí agora nós temos que ver qual era o comprometimento do Gerson com o grupo,
o quanto que o grupo corria por ele, o quanto que o grupo brigava com ele. O Edu, o artilheiro Edu, escreveu na sua rede social de que muito mérito do Edu como artilheiro é dedicado ao Cabeça, né? O Cabeça deve ser o apelido do Gerson Testoni, né? Então, assim, tem que ver qual vai ser a reação do grupo com a saída dele. Quem vai ser contratado? Qual vai ser o perfil? Vai fazer milagre? Né? Vai conseguir fazer a equipe reagir? Vai conseguir fazer a equipe subir de patamar? Enfim, eu encerro como eu comecei aqui o meu comentário. É, ele é o menor dos culpados nessa questão do Brusque. É apenas mais uma vítima da roda viva do futebol. E só para fazer um registro, mas eu não ouvi a grande parte do comentário do Renato Semensati, tá? Um problema técnico que acabei não ouvindo, mas por leituras labiais aqui, eu concordo com o Renato, né? A decisão é definir hoje aí em relação ao Figueirense, essa briga do Figueirense com o Criciúma. Criciúma, apesar do tropeço contra o Paraná, Criciúma joga duas partidas em casa, recebe o Botafogo, depois tem o Mirassol, quer dizer, a classificação do Figueirense ela é muito remota, eu repito, ninguém vai estar aqui enganando o torcedor, eu só disse que matematicamente ela existe. Agora, é claro, está na mão aí do Criciúma, né? O Criciúma é que vai decidir o futuro do Figueirense no Campeonato Brasileiro da Série C. Tênica no primeiro bloco do Clube da Bola, Fábio diz que não quer ouvir comentários de Renato Semensati. Vamos para Criciúma. Renato! É Renato. Diferente, eu gosto. Eu ouço os comentários do Renato há muito tempo. Tá, sou certo, fã dele, é nosso. Sabe, já disse isso pessoalmente para ele. Renato, o WhatsApp nem do... Nem tanto tempo assim, Marcelo. É. Pode falar. Porque eu sou mais novo que ele. Certeza. Fábio, cabelos grisalhos de Fábio entregam aí quem é o mais experiente dessa bancada do Clube da Bola. Renato Semensati, o WhatsApp de Gercinho não deve estar parando, né? Deve estar tocando bastante, porque a campanha que ele fez, não vão faltar convites para Gerson Testoni. É, em parte sim, Marcelo, porque o trabalho que ele fez é inquestionável, né? O Testoni era o técnico mais longevo do futebol brasileiro no grande cenário AB. E isso aí mostra a capacidade do trabalho do Gerson. Mas essa questão de não ter essa movimentação de treinadores, aquela ciranda que a gente viu com a mudança na legislação, que é claro que do Brasil estão tentando dar o drible, né? A palavra que você mais escuta atualmente é como um acordo, e a gente sabe que não, na maioria dos casos não é verdade. É, o técnico do Cruzeiro foi mandado embora, o Felipe Conceição, falou não, disseram que foi como um acordo, eu quero a minha rescisão contratual, e entrou na justiça contra o Cruzeiro. Bom, entrar na justiça contra o Cruzeiro, né, não é nenhuma novidade, mas o do Gerson Testoni eu vou trazer a informação. O André Resine ligou para colegas no interior de São Paulo para buscar informação, buscar nome de treinador, em alguns casos se aconselhar, e ouviu que estava na hora de trocar. Ele disse, né, para as pessoas com quem conversou que a insatisfação que havia em relação ao trabalho do Gerson era sempre igual, mudavam jogadores, mas a forma de jogar era sempre igual. Acho que o Brusque tem que ver o que ele quer no campeonato, e o que ele quer, na minha visão, o que ele pode, é apenas brigar para não ser rebaixado. O Brusque andou achando que ia brigar na parte de cima da tabela, propondo o jogo, né? Empatava com o Cruzeiro até os 44 e querendo ganhar o jogo, e foi perdendo pontos importantes, não ganhou do Londrina em casa. E aí, é claro, 7 jogos sem vitória, tomando goleada. Quando um jogador de 1,67, como foi o caso do atacante do Coritiba, faz um gol dentro da sua área, num 0-0, na casa do adversário, sem precisar subir para cabecear, tem muita coisa errada. Então, a informação é, o André foi checar no mercado de São Paulo, o Gerson não pediu para sair, realmente, como ele disse, ele foi demitido, mas como não pode demitir, porque senão só pode trocar uma vez, foi falado em comum acordo, fez um ótimo trabalho no Brusque, mas entendo que neste momento, no cenário do Brusque, a troca ela pode ser benéfica, mas tem um detalhezinho aí. Quem vem trocar por trocar, às vezes é pior. Então você tem que ter convicção daquilo que você quer. Se o Brusque achar que ele está grande na Série B do Campeonato Brasileiro, ele corre um sério risco de voltar para C. Renato, para a gente terminar esse papo do Jorginho, deixa eu perguntar para o Christian, que já viveu essa situação aqui na capital, né? A saída de um técnico, começa aquela especulação, tem empresário que liga até para o repórter, estão querendo contratar o meu técnico. Já viveu muito disso, achava que era hora dessa mudança lá em Brusque? Eu achava que era hora, sim. É engraçado isso, porque ontem eu já recebi aí
mensagem de assessor de alguns técnicos dizendo assim, ó, bota o nosso técnico aí na mídia aí, pô, fala que ele seria uma boa opção, tá? Isso é normal, né? A assessoria trabalha, né? É função deles. E é, isso é normal, acho que o Gerson fez um bom trabalho, eu acho ele, sim, um bom treinador, os números, né? E a campanha que ele tem à frente do Brusque demonstram isso. Mas havia um desgaste. Eu acho que estava no momento certo e o Brusque fez a mudança, acho que no time correto. Porque às vezes você perde o time, você insiste e aí não dá mais tempo. Né? Acaba demorando para trocar. O time sai de uma posição que hoje ele está cômodo. Olha, os cachorros estão... Só para mostrar a pérola aqui, o pessoal saber que os cachorrinhos estão agitados. E é o seguinte... Então, isso é normal. Daqui a pouco o time tá lá brigando por rebaixamento, e aí é mais difícil, você vai trocar, você perde o time. Então, eu acho que o Brusque tomou a decisão certa nesse momento para não perder o time.